salve galera! E aí, tranquilidade, cachorro? Mais um motovlog aí, ó. Vou dar só um peãozinho aqui de leve. Tá ligado? Olha, ó, filho. Cuidado aí, olha, filho. Esse todo aqui representa, que vai? Pensando o quê? Tá hard hoje, hein? O bagulho tá lotado. A pracinha, aí, pô. Praça tá cheia, moleque. Peãozinho, tá no botequinho, pá. Tá no peãozinho. Vamos pegar a esposa do trampo. Logo vai ter mais vídeo motovlog aí pra vocês, entendeu? Vamos organizar tudo pra vocês ter melhor imagem, melhor conforto de áudio e tudo, né, galera? Vamos aí compartilhar esse canal aí pra gente poder crescer junto com vocês, beleza? Deixe seu like, deixe comentário. Olha lá, o bagulho tá hard hoje, hein, filho? Olha lá, ó, barzinho, botequinho de selinho. Não é botequinho de selinho não, velho. Olha lá os homens. Ó, o bagulho tá hard, filho, vai. O bagulho tá violento, tiozão. Olha lá. O bagulho tá hard, filho.